fazendo slime com a minha amiguinha Lala. Oi! E hoje nós já fizemos essas slimes. Mostra as suas. A minha não deu certo. A minha deu muito certo. Aqui, ó. Deixa eu mostrar de perto. Olha aqui, ela faz clique. Deixa eu ver a sua, Lala. A minha virou um poço de água bancada verde de água. Então agora bora fazer mais uma, ver se dá certo. A minha deu muito certo. Não tô com vontade nem de fazer outra. Vamos colocar a cola. O que eu faço? Deixa aqui. Clicar aqui. Eu faço só de cola branco. Eu gosto mais de fazer com a cor branca. Me passa o glitter roxo. Olha lá o que aconteceu com o seu braço. Eu caí de bicicleta. Você dá umas dicas pra Sofia não cair. Né, Sofia? Vou colocar azul. Misericórdia, eu coloquei muito azul. Eu vou colocar também glitter. Você não vai fazer, Sofia? Tô pensando o que é. Eu acho que eu vou fazer. Não sei. Ai, que susto! Eu tô agachada pra ficar mais alta. Ai! Nossa, tá uma dificuldade pra mexer. Aí, uma ajuda a outra. A união faz a força, né? Sim. A minha vai ficar menina. Espera um pouquinho. Vou lá. Só tô esperando aqui. Acho que é melhor eu colocar na escola, senão a minha vai virar uma mini slime. Coloca pra ela, Sofia. Já tá colocando, coloca pra ela. Pra minha ficar um azul mais claro. Eu tentei fazer um azul mais claro. Aqui. Caindo? Chega! Deu. Ui, tem como pingar na mesa. Depois é só você limpar, mamãe. Né? Eu tô pensando, gente, me dá uma dica que cor. Ô, gente, eu acho que eu vou fazer branca com glitter. Tive uma ideia que você nunca fez. Preta. Não, preta vai Eu ficar. nunca vi slime preta. Depois eu vou tentar fazer uma. Sei. Aqui, ela já escreveu umas coisitas aqui. Que não deu muito certo, por sinal. Ela tentou fazer um coração com mais uma bola, né? Oh, meu Deus. Olha quem tá aqui, gente. Pedindo carinho. Oh, meu Deus. Então, segura pra mim aqui, Sossô. Pronto. Você quer fazer slime, Tarzão? Quer? Gente, eu acho que eu vou fazer. Dessa vez eu não vou tentar